Meus amados do Senhor, a santa paz de Deus. Como é bom estar aqui na presença de Deus junto com vocês. É sempre uma honra, é sempre um prazer, é uma alegria muito grande que a gente sente em estar aqui junto com vocês para nossa reunião familiar. Quando não tem a reunião, dá uma sensação de tristeza em muita gente, que eu recebo muitas mensagens. Então, o dia que tem, a gente fica com o nosso coração cheio de alegria na presença de Deus. E eu quero convidar todos vocês agora para participarem dessa reunião. Abram as câmeras, quem sentir de abrir, tiver condição, quem não tiver também, Deus seja louvado pela vida de vocês. Mas quem tiver, abram as câmeras, sejam todos muito bem-vindos à Irmandade que está na plataforma do YouTube, à Irmandade que está aqui no Zoom. Que Deus possa abençoar grandemente a nossa reunião. E a gente vai dar oportunidade para a Irmandade da plataforma do YouTube pedir os hinos hoje, tá? Então, a Irmandade que tem hinos aí, os irmãos e as irmãs que têm hinos, podem chamar, pode escrever aí no chat que eu já vou pegar. Eu vou tomar nota aqui para passar para o irmão Reinaldo Alara. Os pedidos de orações são feitos aí direto pela plataforma, tanto do Zoom como da plataforma do YouTube. A Irmandade faça os pedidos, a gente vai ler com certeza na hora da oração. Eu também quero dizer para vocês que nós estamos vivendo as primícias da plenitude da graça. E que o nome de Deus está sendo glorificado em tudo. Irmão Rinaldo, anota aí para mim. Depois eu vou falar com você, tá? Você tem caneta, né? Toma nota aí. É o hino 248. Tá. 106. O hino de número 1. Tá faltando só um hino aqui, o 225. Pronto, meus amados. Já deu certinho aqui os quatro hinos. Glória a Deus. São os hinos que vai ser chamado hoje na salinha. E glória a Deus, a gente está muito feliz. A Irmandade pode mandar mensagem para todos, tá? Porque as mensagens estavam fechadas só para mim, mas eu já abri o chat aí. Sejam todos bem-vindos. Irmão Reinaldo Alara, a Irmandade está morrendo de saudade de você. Meu celular não para, todo mundo pergunta: cadê o irmão Reinaldo? Cadê? E aí eu fico aqui, né? Irmão Reinaldo está trabalhando, vocês oraram para Deus abençoar ele. Agora aguenta, agora ele tá abençoado e aí o tempo ficou curto, né? Mas seja bem-vindo, que Deus abençoe você. A Elimar vai te ajudar a tocar, ela vai te ajudar na parte de tocar. Os pedidos de orações estão expostos aí para você. Eu queria que você tomasse nota de um pedido de oração, escrevesse também, que depois você não precisa me chamar para apresentar. Os pedidos do YouTube você apresenta de uma forma geral. E tem a tia da irmã Raquel, que eu não sei o nome dela, esqueci o nome dela. Ela está em estado gravíssimo, internada aqui em Goiânia. É a tia da irmã Raquel, Anis. Tem a irmã Érica, lá de Pirassununga, da igreja do irmão Júlio, também internada em estado grave. E temos também a irmã Cleide de Garanhuns, que ela não está internada, que está aqui da salinha, mas desde ontem ela não estava passando bem. Hoje à tarde ela não me deu notícia. De manhã ela estava conosco, mas à tarde ela não me deu notícias. Então vamos continuar orando por ela. E os outros pedidos você acata aí na plataforma. E antes da palavra, eu só quero que você me dê um minutinho de voz antes da palavra e só isso. Deus abençoe, sejam bem-vindos. Essa casa é nossa. Aqui é onde habita o Espírito Santo, onde Jesus trabalha assim, sem cessar, e é onde a gente se sente muito à vontade na presença de Deus. É contigo, meu amado, Deus abençoe. Amém, glória a Deus. A saudade é recíproca, minha irmã. Eu também sinto muita Glória a Deus. saudade. Teve um dia desses que eu, também com saudade e necessidade, entrei rapidamente na leitura bíblica, na parte da manhã. Estava no trabalho, mas a gente sabe que tudo tem um tempo e tudo é um propósito de Deus, né, na nossa vida. Sim. E sobretudo, nós não esquecemos dos irmãos, nem do Senhor e nem o Senhor de nós. Então, é Glória a uma honra, Deus. uma alegria estar aqui com os irmãos mais uma vez, servindo a Deus,
buscando a misericórdia do Senhor, porque nada somos, nada temos, como homem, como matéria, mas nós temos aquele que rege o mundo, a nossa vida, o coração do homem, toda a história, todo o firmamento. E é nessa comunhão, nessa alegria que nós vamos iniciar essa reunião. Quem puder dar glória a Deus na sua casa, dê glória a Deus. Quem puder cantar, cante. Quem não tiver condições, ouça. Ouça na comunhão, porque assim como todos os movimentos, seja uma oração, seja uma reunião familiar, seja uma reunião de evangelização ou uma leitura bíblica, quando é aberta em nome do Senhor Jesus, ele se faz presente. Porque nós estamos com um propósito único, uma comunhão única. E é nesse sentimento que nós vamos iniciar. Deus seja louvado! Amém! Iniciamos esta reunião familiar em nome do Senhor Jesus. Amém! Meus irmãos, nós vamos iniciar esta reunião com o hino 248, hino 248. Nós te amamos, Senhor. Glória ao Cordeiro de Deus. Nós te adoramos, Senhor. Nós te amamos. Glória a Deus. Aleluia. Glória ao nome de Deus, aleluia. Queridos irmãos, nós vamos cantar o hino 106 para nós orarmos. Hino 106. Bendito Criador, glória a Jesus nas alturas. Que alegria, Senhor, glória a Deus. Glória a Jesus, santo é o Cordeiro de Deus. Thank you.
Glória ao nome de Deus, queridas irmãs, amados irmãos, nós vamos agora buscar a face do Senhor na oração. Nós vamos bater na porta da misericórdia de Deus, clamar o Senhor, pedir ao Pai que aceite o nosso clamor, que receba no céu a nossa súplica. Irmãos, creio que nós estamos aqui no Zoom, em 45 irmãos, reunidos no YouTube, não tenho conhecimento, mas certo é, meus amados, que todos nós, temos necessidade diante de Deus. O mundo pode virar as costas para nós, o mundo pode nos julgar, o mundo pode, de uma forma ou de outra, colocar nós lá embaixo, nos humilhar, nos perseguir, dizer que não vale a pena servir a Deus, jogar e lançar em nosso rosto que tudo aquilo que estamos fazendo, estamos perdendo tempo. O mundo, irmãos, pode julgar a nós, o mundo pode nos abater, pessoas que estão ao nosso redor querem o nosso mal, pela nossa frente dizem que nos ama e por trás não querem ver nossa prosperidade. O mundo, ele está estruturado em sentimentos difíceis, comportamentos questionáveis, posturas que não condiz com os valores cristãos. Mas, irmãos, sabendo de tudo isso, sendo conhecedor de tudo isso, certo é que nós temos um Deus que nos julga todos os dias e que nos ama infinitamente mais do que o mundo. Irmãos, glória ao nome do Senhor. Ao nosso lado está nos acompanhando a presença de Deus. Ele não prometeu a nós que seria fácil. Ele não disse a nós que o nosso caminho seria um caminho sem pedras, sem espinhos, sem luta. Não. O que ele prometeu a nós é que se esses espinhos e lutas não arrancarem do nosso coração o amor que nós temos por Deus, e se formos fiéis até o último suspiro da nossa vida, isso sim foi prometido a nós, que um dia nós receberemos uma coroa com glória no céu. Bendito seja o nome do Senhor. Essa é a nossa promessa, amados e queridos, essa é a nossa esperança. Ainda que a carne tenha sofrido, ainda, irmãos, que o sentimento da tristeza tenha rodeado o nosso dia a dia, que as nossas enfermidades tenham cansado a nossa carne, que temos questionado o porquê da nossa luta, se o nosso coração está aplicado a Deus. Tudo isso, irmãos, tudo isso que passamos é porque o Senhor já escreveu na história da nossa vida que iríamos passar. Mas, irmãos, vai valer a pena todo sacrifício, vai valer a pena toda lágrima. E neste momento de oração é mais uma vez um momento onde nós vamos bater na porta do Senhor, pedir que Ele tenha misericórdia de nós, que Ele não esqueça da maior e soberana promessa que fez na nossa vida, que se formos fiéis, um dia nós vamos ouvir uma voz tão gloriosa, nos chamará. Glória ao Senhor, irmãos, eu não consigo imaginar a glória que será um dia ouvir essa voz preciosa, aquela presença resplandecente aos quatro cantos do mundo. Aqueles que estarão vivos serão arrebatados, os que estão dormindo despertarão ao soar da trombeta. Irmãos, abençoa, que glória que será, pegando na tua mão, dizendo, filha, tu venceu, filho, o pecado não consumiu a tua alma, venha para a vida eterna, glória ao nome do Senhor. Nós te amamos, Senhor. Irmãos, que glorioso dia será esse, um dia em que nós recebemos da mão dos pais uma coroa onde celebrará a nossa vitória. Ai, os que pensam naquele dia, nós vamos repetir.
Nossas vestes estarão sem mácula nenhuma. Naquele dia, irmãos, receberemos uma veste tão gloriosa e estaremos acima dos anjos. Glória ao nome do Senhor, meus amados e queridos irmãos. E nós vamos orar agora. Irmã, clama a Deus. Irmão, clama a Deus. Não por irmão Rinaldo, mas clama pelo Senhor. Nós estamos aqui por Ele. Estamos aqui para servi-Lo, para sentir o Seu amor, sentir o Seu abraço. E neste momento, nós vamos pedir ao Senhor que mande do céu a Sua palavra. Fale com a nossa alma. Descubra o segredo do nosso coração. Abra a porta de emprego aos desempregados. Cuide das viúvas. Cuide dos órfãos. Pedir ao Senhor. Amém, Senhor. O Senhor, Ele não permita que as famílias sejam dissolvidas pelo mal, pelo sentimento. As redes sociais têm consumido o amor dentro dos lares. A vaidade querendo tomar conta, exposição em excesso. Aquilo que nós tínhamos como segredo, que eram os dons, as virtudes, aquilo que tínhamos como intimidade com Deus, hoje vira show, hoje vira cliques, hoje vira views, hoje vira likes, hoje vira curtir. Olha, irmãos, para onde caminhamos? Para onde estamos indo? Vamos pedir a Deus que o Senhor abençoe os irmãos que estão em viagem para as reuniões gerais de ensinamento. Que o Senhor dê sabedoria a estes homens, porque na mão deles, com a luz divina, são conduzidos os assuntos referentes à obra de Deus, que eles possam conduzir com luz e sabedoria. Também, meus irmãos, nesta noite nós vamos pedir oração especial pela tia da nossa irmã Raquel, que está em estado gravíssimo. Nossa irmã Érica, lá de Pirassununga, também roga nossas orações. Nossa irmã Cleide, que não tem se sentido muito bem, poderoso ao Senhor, para também restaurar a sua saúde, colocar sua serva em liberdade. Nossa irmã Verusca pede oração por causa, enfermidade e diversas necessidades. Nossa irmã Estela pede oração por família, causa, porta de emprego, irmã Estela, vamos orar, enfermidade. Nossa irmã Rosane pede oração por causa material e preparação de casamento. Poderoso o Senhor para preparar um casamento para a irmã também. Nossa irmã Márcia Rosa pede oração por ela e pela família. Irmã Jeane, oração por uma família, por família, libertação, causas. Deus abençoe, amém, irmã. Irmã Estela também pede oração, preparação do órgão. Irmão Rodrigo, ele pede o link. Depois, o irmão pode entrar em contato aqui com a irmã Elinai, ou deixar o celular, ou pegar o nosso telefone, que a gente coloca o irmão nos grupos também. Irmão Rodrigo pede oração por causa. Irmã Márcia também pede por família, esposo. Irmã Neane, Deus abençoe cada um que se uniu nessa linha hoje, amém. Maniane, hoje os hinos estão sendo de liberdade dos irmãos do YouTube. Na próxima reunião, a irmã chama o hino 118, aquele que o Senhor colocou no teu coração. Irmã Márcia, eu também sou muito feliz em ser crente. É o maior prazer que nós temos, é a nossa maior segurança, a nossa maior alegria em saber que o Senhor cuida de nós e que para nós só existe um Deus. Oração por causa, família. As orações também pelos irmãos que estão na plataforma do YouTube, que Deus possa abençoar os irmãos, atendendo também as necessidades de tribulação, causa, família, testemunhados, acidentados. Temos tantas necessidades por tribulação, depressão, os idosos, os jovens, o mundo tão difícil, irmãos, tão difícil. Um mundo que caminha para um cenário tão complicado, o cristianismo como um todo diminuindo no mundo, cumprindo-se que o amor vai esfriar e está esfriando, porque longe dos preceitos cristãos estarão longe da verdade, longe do amor, longe da caridade,
que estarão postados na razão. E quanto mais racional o homem for, mais a humildade foge dele. E hoje, meus irmãos, nós vamos pedir que o Senhor derrame em nós humildade. Não esquecemos a palavra. Quem o Senhor der oração, levanta a mãozinha e o microfone será aberto. Em nome de Cristo Jesus, oremos a Deus. Amém. Amém. Glória a Deus. Glória ao Senhor, santo é o teu nome, Deus. Glória a Jesus. Glória a Jesus. Concede, Senhor, voz de oração, Pai amado, nesta noite. Nós te adoramos, Senhor. Nós te adoramos, nós te amamos, Senhor. Toca no sentimento do teu povo para orar, Senhor. Glória a Deus. Santo, santo tu és, Pai amado. Aleluia, Jesus. Em oração, em nome de Jesus, Pai. Aleluia. Nós te amamos, ó Deus glorioso. Glória ao Senhor. Concede voz de oração para a tua igreja, aleluia, Senhor. Jesus. Nós precisamos de ti, Pai querido. Nós carecemos da tua bondade, Senhor. Glória a Deus. Santo, três vezes santo tu és, Pai. Santo é o Senhor. Grande, digno de honras e de louvores, Deus querido. Glória ao Senhor. Dai oração. Quem sentir de orar é só levantar a mãozinha, meus amados. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia, aleluia. Jesus. Glória ao Senhor. Irmão Givaldo, irmão sente de orar. Seu irmão glória sentia, só abrir o microfone. Glória a Deus. Glória a Deus. O lugar que eu dou, irmão, não é próprio, não. Glória tudo a Deus. Tudo bem, Deus abençoe. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Santo é o teu nome. Dá oração, seja Deus. Senhor. Aleluia, Pai. Toca no coração do teu povo, Pai. Aleluia, irmã Maria Helena, depois irmão Vando ora também. Irmã Maria Helena, pode orar. Seguido, irmão Vando ora. Só abre o microfone, Maria Helena. Glória a Jesus, aleluia. Irmã Maria Helena, abre o microfone. Pronto, glória, querida. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Aleluia. Senhor, nosso Deus, nosso Pai Celestial, que habita nos céus, neste momento, eterno Deus, os teus filhos, Pai, a tua humilde igreja, ajoelhada em comunhão contigo nos céus. Sim, Senhor. Pede agora, neste momento, Senhor, o teu perdão. Sim, Deus. Pedindo glória a ti, Senhor, que limpe nós, Senhor. Que perdoa nossos pecados, nossos erros, as nossas falhas cometidas no decorrer do dia. Que tu possas, Senhor eterno, conceder sim, para nós uma comunhão íntima contigo agora neste momento, Pai. Aleluia. Para que podemos elevar aos céus, Senhor. Glória a Deus. As nossas preces, Senhor. Os sim, pedidos de oração, Senhor. Pai, que estás nos céus neste momento, queremos apresentar, Senhor, esta reunião que foi aberta, glória, Senhor, debaixo do sangue do Cordeiro, o teu Filho Jesus Cristo. E que tu, Senhor eterno, conduziste, Senhor, na boca do teu Filho, a presidência desta reunião, Pai. Glória a Deus. Com aleluia, grande amor, Senhor, ele está presidindo esta reunião para nós, Senhor. Grande alegria de todos nós em rever o teu Filho, Pai eterno. Glória a Deus. Pai de santidade, te entregamos ele nas tuas mãos, juntamente com a família dele, amém, Senhor. Glória ao Senhor. Que tu possas, Senhor, continuar prosperando material e espiritualmente na vida do teu Filho, Pai. Pai que estás no céu, todos os pedidos, Senhor, que foram mencionados, Senhor, pelo teu Filho. Sabemos, Senhor eterno, que tu já recebeste aí nos céus, ó Deus glorioso. Mas queremos, Senhor, te pedir, ó Pai,
pela tua filhinha que está lá, Senhor, entubada, Senhor, isolada, Senhor, mas ela está lá esperando a tua libertação, olha Pai. O nome, aleluia, Jesus. Usando a tua misericórdia incessavelmente a favor da tua filhinha, Senhor. E nós sabemos, Senhor, que o nosso desejo é o teu desejo, Senhor. Que tu possa ir lá, Senhor eterno, e dar vida para tua filhinha, Pai da glória. Ah, Senhor, os dias estão passando, mas ela está lá, Senhor. O coraçãozinho dela está batendo, Senhor. Lá ainda tem vida, Pai. Pai, seja com ela por caridade, Senhor. Enquanto isso, Senhor Jesus, cuida dos filhinhos dela, Pai bendito. Oh, Deus, tenha piedade. Dá força para a família dela esperar em ti, Senhor da glória. Pai, também tem a tia, Senhor, da tua filhinha, irmã Raquel. Queira ser com ela também, por caridade, ó Deus da glória. Sabemos que a tua filha, irmã Raquel, tem enfrentado dias difíceis, Senhor. Mas tu, Senhor, está na vida dela, porque sempre ela está aqui rogando a tua misericórdia. Glória. Fortalece a Deus. A tua filha, por caridade, Senhor. Pai, quantos e quantos pedidos foram feitos, foram mencionados. Pai, que estás no céu, tu está a par de cada um desses. E nós sabemos, Senhor eterno, que quando nós pedimos com fé, que quando nós pedimos com humildade, tu ouve e nos atende, amado Glória. Deus. Pai glorioso, continua na presidência desta reunião até o término, Senhor. Ajuda na comunhão, Senhor, os teus filhos, Pai. E manda, Senhor eterno, nesta noite, Pai, aquele pão da vida que vem do céu, Senhor. Sim. Aquele que sacia a nossa alma, glória, Pai da glória. Estamos aqui nesta baixa terra e estamos necessitando do pão da vida, e sabemos, Senhor eterno, que só em ti encontramos o pão da vida. Ah, Pai glorioso, mostra pro teu filho esta noite um pedacinho do pão da vida para nós, Senhor. Ah, glorioso Deus, e ajuda nós, Senhor. Abre a nossa mente espiritual para entender tudo que vier do céu esta noite para nós, Senhor. Criador eterno, continua nós nesta humildade, Senhor. Dá para nós, Senhor, entendimento para te servir melhor na terra, para poder darmos um bom testemunho deste pão da vida, Senhor. Deus glorioso e santo, seja na presidência também, Senhor, no restante dos cantares de hino. Se tiver testemunhança, louvado seja Deus. Levanta teus filhos, Senhor, para agradecer aquilo que tem recebido de ti, Pai. Pai, que estás no céu, ajuda nós a continuar na comunhão contigo. E ainda tem mais um restante de noite para vencermos, Senhor. Quantos de nós estão trabalhando? Eu também estou no meu trabalho, é no meu lar, mas seja aqui comigo, Senhor. Sim. Guarda essa criança aqui também junto comigo, Pai da glória. Enfrentamos, Senhor eterno, turbulência, Senhor, porque os pais destas crianças, Senhor, não conhecem a verdadeira graça de Cristo Jesus. Ah, Pai da glória, e nós temos que falar com amor, com humildade, com carinho, Senhor, porque eles ainda estão cegos espiritualmente falando, amado Deus. Mas permita, Senhor, que tudo que sair da minha boca, Pai, seja para a honra e glória
do teu filho amado Jesus Cristo. Pai, que estás no céu, seja conosco em tudo, Senhor. Seja com todos os teus filhos da salinha, Pai. Porque, como sempre diz tua filha, nós somos todos iguais diante de ti. E nós somos todos iguais diante de ti. Somos chamados filhinhos de Cristo Jesus. Guarda-nos, Senhor, para não pecar diante de ti. Dá para nós sempre força de estar aqui, Senhor, nas reuniões que tu prepara para nós, Pai. Pai, que estás no céu, dá para nós o pão da vida esta noite. Estamos famintos, ó Deus da glória. Precisamos da tua misericórdia, Senhor. Pai, que estás no céu, te apresento também, Senhor, os pais da nossa irmã Elenay, Senhor. Sabemos que todos apresentam, mas eu sinto no meu coração apresentá-los, ó Deus. Porque quantos anos, Senhor, eu cuidei dos idosos, Pai da Glória. Agora tu mudou tudo para mim, já cuido das criancinhas. Mas, ó Deus de caridade, dá força para os filhos deles. Continua cuidando deles com amor, com paciência, com humildade, Pai. Quantos de nós já não temos nosso papai, nossa mamãe para cuidar? Mas sabemos, Senhor eterno, que estão guardados no sono do justo, Senhor. Amado Criador, te apresento as famílias enlutadas, amado Deus. É uma dor triste, Senhor eterno, mas sabemos que tu nos conforta, Criador eterno. Pai, te apresento neste momento, Senhor, toda a minha vizinhança, Senhor. Tu sabe que às vezes passamos tribulações por falta de entendimento deles, mas, Senhor, tu é conhecedor de tudo. Me ajuda a repartir o teu amor com esses meus vizinhos, glória, Senhor. Glória a Deus. Aleluia. Deixa-me de todo mal e da aparência do mesmo. Senhor Jesus, conceda mais oração, Pai, guiada pelo teu bom Espírito, Senhor. A minha, Senhor, neste momento eu te entrego, em nome do teu Filho que vive hoje eternamente. Amém. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Irmão Vando, pode orar, meu amado irmão. Glória a Deus. Irmão Vando, só abre o microfone. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus, Altíssimo Deus, Pai de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, nosso Pai também, ó Senhor, neste momento, Pai eterno e santo, glorioso, estamos aqui, Senhor, de joelho, Senhor, buscando, Senhor, comunhão com a tua santidade, Senhor. Glória ao Senhor. No Senhor eterno e santo, por humildade, Senhor, por essa oração maravilhosa que deste à tua filha, Senhor. Mas, Senhor, muitas vezes, Senhor, não é por tanto falar, Senhor, mas, Senhor, tudo que deste à tua filha, Senhor, se queres, Pai, prepara, Senhor, abençoa, pelo amor do teu santo nome, Senhor, que nós sabemos, quando nós te pedimos, Pai eterno, é com amor, é pedindo a tua misericórdia, Senhor. E assim, Senhor, uma oração que se iniciou, Senhor, pedindo perdão, Senhor, nós aí também, Senhor, te pedir misericórdia, Senhor. Porque, Senhor, são difíceis, Senhor. Muitos e muitos, Senhor, sofrendo, Pai eterno. Verdade, Senhor. Muita enfermidade, Pai eterno. Ó, Senhor, muitas vezes material, Senhor, mas também, Senhor, espirituais, Senhor. Ó, Senhor, cremos que a pior, Senhor, enfermidade, Senhor, é a espiritual, Senhor, porque a mesma mata a alma, Senhor. Mas, Pai, se queres, Senhor, envia, Senhor, do céu, Senhor,
libertação, Senhor. Faz um movimento, Senhor, no meio do teu povo, por caridade, Senhor. Onde, Senhor, a ciência se multiplica, Pai eterno. Ah, Senhor, muitas coisas, Senhor, está sufocando, Senhor, teu povo na terra, Senhor. Ó, Senhor, muita opressão, Senhor, muita perseguição, Senhor eterno. Louvamos a Ti, Senhor, porque o Senhor está dando direito para nós te buscar, para nós te pedir, Senhor. E somos, Senhor, a nação, Senhor, livre, Senhor, a te buscar, Senhor, a te louvar, a te glorificar, Pai. Só temos nessa parte, Senhor, a te agradecer, Senhor, por estar mantendo, Senhor, ó, Senhor, a justiça da terra, Senhor, o Senhor que está mantendo, para nós ter essa felicidade, Senhor, de te buscar publicamente, Senhor, não só nos nossos lares, Senhor, mas muitos e muitos, Senhor, nesse momento, Senhor, estão te buscando como nós estamos aqui agora, Pai eterno, por esse mundão afora, Pai eterno, outros países, Senhor. Ó, Senhor, quanta causa, Senhor, quanto pensamento, Senhor, tem te buscado, Senhor. Ó, Senhor, esperando uma resposta, Senhor. Ó, Senhor, por caridade, Senhor, nesta noite, Senhor, cada um fez um pedido, Senhor, desde o testemunhado, Senhor, e a irmandade presente, Senhor. Ó, Senhor, ajuda ele, Senhor, por caridade, dá para ele, Senhor, o entendimento, a fé, Senhor, porque, amém. Senhor, se não for o Senhor, nós não entendemos nada, nós não compreendemos nada, ó, Senhor, nós congrega, nós vai, nós vem, Senhor, e nada fica, Senhor, precisa que o Senhor, Pai eterno, dê para nós, abra nossos olhos espirituais, pelo amor do teu santo nome, Senhor, onde precisar, Senhor, de convenção, Senhor, converte, Senhor, pelo amor do teu santo nome, só o Senhor pode, só o Senhor faz, Senhor, nós não faz nada, Pai, só somos filhos, muitas vezes, Senhor, falhozinho, fraquinho, Senhor, Deus amado, mas, Senhor, não olha nossas fraquezas, Senhor, ó, Senhor, nossas falhas, Senhor, queira ser conosco, Senhor, ajuda, Senhor, nós ficamos aqui, Senhor, na comunhão, Pai eterno, onde vem, Senhor, o pedido, Senhor, ó, Senhor, daquela irmã, Senhor, o casamento, Senhor, ó, Senhor, o Senhor sabe a dificuldade da tua serva, Senhor, se queres, Senhor, prepara, pelo amor do teu santo nome, Senhor, não importa, Senhor, de onde que é, Senhor, de qual é o país, Senhor, de qual é a comum, Pai, mas prepara para a tua serva, pelo amor do teu santo nome, Senhor, nós sabemos, Senhor, que o Senhor prepara, tudo que o Senhor prepara é bom, Senhor, não importa, Senhor, aparência, Senhor, não importa, Senhor, se tem bem material, não, Senhor, nós temos que olhar, Pai eterno, é o coração, Senhor, e o Senhor preparando é bom, ó, Senhor, se queres, Senhor, faz essa parte da vida da tua serva, pelo amor do teu santo nome, Pai eterno, o Senhor é tão bom na nossa vida, é Senhor, ó, Senhor, o Senhor tem feito tanta obra, Senhor, no nosso meio, Senhor, que nós nunca nos cansamos, Senhor, de dizer que o Senhor é bom, que o Senhor está na nossa vida, ó, Senhor, que o Senhor opera, que o Senhor faz milagre, Pai eterno, que nunca isso venha sair do nosso coração, Senhor, que muitas vezes, Senhor, por nossas fraquezas da carne, Pai eterno, nós até fraqueja, Senhor, mas o que está no nosso coração, ninguém tira, Pai eterno, porque foi o Senhor que depositou no nosso coração, isso é ouro celeste, é ouro espiritual, é ouro de vida eterna que está plantado, Senhor, ó Deus eterno, ajuda nós, pelo amor do teu santo nome, ó Senhor, ó Pai eterno, tome palma de tua irmã, Senhor, teu filho que está à nossa frente, Senhor, ó Senhor, tira todo, Pai, entendimento do teu filho, mas dá o entendimento do céu para ele nesta noite, Senhor, que o Senhor tem dado a cada atendimento dele. Mas nessa noite, Senhor, faz diferente,
amor do teu santo nome, mais diferente ainda, Senhor, porque, Senhor, ele tem te servido, Pai eterno, conforme a tua vontade, mas se queres, Senhor, manda a tua palavra, Senhor, e a exaltação dessa palavra, amém, fala com Senhor. Todos que estão ouvindo, Senhor, está buscando, Senhor, nessa hora, te servir, Senhor, em primeiro lugar, Senhor, e em segundo lugar, Senhor, a tua preparação de bênção na vida do teu povo, Senhor. Deus eterno e santo, tudo nós te pedimos, grande Deus, não é em nosso nome, Senhor, nem em nosso merecimento, glória, Pai eterno, mas é no nome do teu filho amado, Jesus Cristo, que é bendito e eterno. Amém. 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 Glória a Deus. Amém. Aleluia. Glória a Jesus. Amém, Senhor. Aleluia. Nós te amamos. Glória, Senhor. A Deus. Nós te amamos, Senhor. Que lindo. Glória a Deus. Deus seja louvado. Amém. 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 Glória a Deus. Aleluia, Jesus. Glória ao Senhor. Bendito seja o Cordeiro de Deus. Tu és maravilhoso, Senhor. Bendito Deus. Glória ao Senhor. Queridos irmãos, Deus abençoe aos irmãos que fizeram a vontade de Deus, que o Senhor possa retribuir com as bênçãos celestiais, porque sentimos a presença de Deus nessas orações que foram inspiradas pelo Espírito Santo. Irmãos, nós vamos dar alguns minutinhos, uns 10 minutos, para os irmãos agradecerem a Deus. Contar é obra, milagre, a obra ela não envelhece, a obra ela não tem data de validade, nem é perecível. Mas se o irmão ou a irmã sentiu de contar uma obra, eleve a Deus o louvor, o testemunho ele serve como alicerce daqueles que estão ouvindo para continuar perseverando na fé. Tá bom, meus irmãos? Então, uns 10 minutinhos, e aí nós vamos encerrar a liberdade para também aguardarmos os conselhos da palavra. Em sentido de agradecer a Deus, estamos nessa liberdade, Deus seja louvado. Amém. Amém. Irmão Rinaldo, meu irmão, pode abrir os microfones também, tá bom? Chamar pode. A irmandade aí já. Olha, nós já temos a irmã Márcia, a irmã Marlene e a irmã Rosane. Então, depois dessas três irmãs, nós vamos encerrar a liberdade. Irmã Márcia, pode ativar o som, por gentileza. Irmã Márcia, isso. Deus abençoe. Deu, né? Uhum. Deus seja louvado. Amém. Eu quero agradecer a Deus por Amém. Eu poder fazer parte, né, dessa reunião, das orações com a irmã Eliná, eu não conheci, esse ano que eu conheci, estou muito grata. E também quero agradecer que o ano passado eu passei por um tratamento oncológico, fiz quimioterapia, radioterapia, uma cirurgia, e graças a Deus, pela honra e glória de Deus, eu fiz PET scan e não deu mais nada, graças glória a Deus. A Deus. Amém. Amém. E também esses dias, meu pé estava doendo, inchado, né? Eu estava preocupada e eu também queria, nesse momento, agradecer. E eu batizei o ano passado, essa enfermidade que eu tive, era eu tinha vontade de servir ao Senhor na congregação há mais de 30 anos, mas por circunstâncias eu não fui. Mas Deus me chamou numa hora que eu fui e Deus segurou em minhas mãos. Então, estou aqui para agradecer e conto com vossas orações. Deus seja louvado. Amém. Amém. Glória. Amém. Que alegria, meus irmãos. Glória a Deus. Amém. A Marlene, a irmã, pode abrir o microfone, por gentileza. Deus seja louvado. Amém. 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 Eu também quero agradecer a Deus que no ano de 2020 também fui acometida por um câncer muito raro que surgiu no abdômen, sim, mas
não tive, não tive assim, dor, não tive nada. E, mas ele cresceu em 2 meses, até que foram feitos todos os exames para cirurgia. Ele ficou muito grande, pesou 3,5 kg quase, tumor muito grande. E foi feita a cirurgia, foi bem no início da pandemia, 2020, mas com a graça de Deus, correu tudo bem. E o médico dizia que era como uma caixa de surpresa, que não sabia se tinha afetado outros órgãos por dentro. Mas que não, ele só afetou um pedacinho do estômago, foi retirado, e o baço. Graças a Deus, ele estava quase que solto por dentro. Deu para retirar tudo. O médico dizia que não sabia, nem se dava para retirar tudo de uma vez só. Mas Deus foi bondoso, esteve comigo todo o tempo, e me deixou em paz também. Não senti medo, não tive medo. Deus colocou paz no meu coração, até pelo dia da cirurgia. E agora já fazem 3 anos, eu estou fazendo ainda tratamento, né, com remédios, não fiz quimioterapia, medicamento. E agora já é o 3º ano, né, por 3 anos o medicamento. E ontem eu fui numa consulta, que eu acompanho, no início, no 1º ano, era de mês em mês, eu tinha consulta. Depois, no 2º ano, era de 2 em 2 meses, e esse ano de 3 em 3 meses. E ontem eu fui na consulta, daí eu tinha feito todos os exames, tomografia, que faz de 4 em 4 meses, tenho que fazer. E ontem eu fui fazer, fui na consulta, e não deu nada na tomografia, nem no exame de sangue, tá tudo bom. Glória a Deus! A próxima consulta só para setembro, e já vai me dar alta. Amém! Esse motivo de eu agradecer Amém, a Deus Senhor. Por tudo, que o nome dele seja sempre louvado. Amém. Deus, que alegria. Glória a Deus. Irmã Rosane, a irmã pode agradecer a Deus mesmo. Deus seja louvado. Amém. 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 Levo... Amém. Deus e Irmandade, porque hoje eu senti de pagar 2 votos que eu tinha feito e eu fiquei sabendo, esses votos não eram para mim. Um era para minha neta mais velha, que ela não estava muito bem de saúde. E ela tinha uns exames para fazer, e como estava demorando, era meio demorado, né? E aí, esses dias, eu perguntei para ela e como é que foi o resultado dos exames e as dores que ela sentia, e ela falou para mim que, graças a Deus, as dores que ela sentia e o mal-estar e os exames dela de sangue tinham dado tudo bom. Então, esse é motivo de dar glórias a Deus essa noite. É um voto que eu fiz, e o outro voto que eu fiz foi pela minha nora, que ela estava fazendo... Ela tinha um contrato para acabar do serviço dela. É agora no final do mês de março. E por graça e misericórdia, a gente sabia que muitos já tinham sido mandados embora. E aí eu falei para ela, vou fazer um voto para ver se Deus te deixa mais um tempo ou você seja efetivada. Porque a gente sabe que quando é por contrato é só Deus mesmo na nossa causa. E por graça e misericórdia, eles estenderam por mais 2 meses. Não efetivaram ainda, mas é glória a Deus. Há uma esperança, né? Que ela tá gostando e é perto da casa dela. E tá dando tudo certo. E eu espero, né, em Deus que ela seja efetivada. E aí, esse é um outro motivo, né, de agradecer a Deus por esse outro voto que eu fiz essa noite. Agora eu vou passar para o meu filho, que ele tem testemunho também. Deus seja louvado. Amém. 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 Deus seja louvado. Amém. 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 Agradeço a Deus por ter me chamado nas águas do batismo. Meta coroa, foi um filho firme e fiel até o fim. Essa noite levanto para pagar alguns votos que eu fiz na presença do Senhor, que estava em débito com ele. E agora há pouco, quando eu estava voltando do meu trabalho,
estava voltando e não estava me sentindo muito bem de saúde, uma dor no meu peito e do lado do coração, uma dor no braço também. E cheguei em casa e melhorei um pouco. Até hoje não fui na aulinha do GEM, falei com meu irmão instrutor, disse que não estava passando muito bem, que eles iam orar lá por mim. E a princípio essa dor tinha passado. Mas eu agradeço a Deus que a mãe falou para mim que tinha culto. Eu falei, não, mãe, não quero assistir. Eu fui para a varanda e sentei na rede e fiquei lá. E essa dor começou a voltar. E o Senhor sabe, tem os caminhos dele, de pegar os filhos dele e voltar certinho. Agradeço a Deus que a minha mãe veio, falou comigo, filho, te amo. Aí eu senti uma alegria naquilo ali. Entrei, na oração, sentei, meu irmão falou, vamos abrir a oração, em nome do Senhor Jesus. Quando nós estávamos orando ali, fiz um voto a Deus, que o Senhor levantasse melhor dessa oração, para glorificar o nome dele. Agradeço. Glória. Quando subi da oração, sumido, sumido de mim, e aqui, pagando esse voto com muita alegria. E agradeço a Deus por todas as provas, lutas, tudo que eu tenho passado nesses meus poucos 7 anos que eu sirvo a Deus, mas Deus é bom na nossa vida, irmandade. Agradeço a Deus por tudo, por essa força e liberdade. Deus seja louvado. Amém. Glória a Deus. Bendito seja o Senhor. Glória a Deus. Queridos e amados irmãos, que alegria. As orações, os testemunhos, verdadeiramente o Senhor está no nosso meio, operando. Nosso Deus é o Deus do já. Ele opera num instante, como nós ouvimos agora. Para o Senhor, olha só, irmãos, uma dor no peito, uma dor no braço, ou um câncer, para o Senhor é a mesma coisa. E hoje nós ouvimos grandiosas obras da misericórdia de Deus. O Senhor é tão bom conosco, irmãos, que Ele tem nos guardado dos grandes males da vida. Antes de nós cantarmos um hino para a palavra, vou passar aqui a nossa irmã Irinai, que também tem algum recado para nós. Meus amados, nós já estamos aqui nesta hora, a gente está com 60 conexões aqui no Zoom. Deixa eu dar uma olhadinha na plataforma do YouTube, para ver como que nós estamos aqui nesse momento. Eu quero agradecer pela presença de todos vocês, por estarem aqui junto conosco. Nós já estamos nesse momento com quase 300 conexões nesta reunião. Deus abençoe grandemente a todos. Convidem aí os parentes de vocês, amigos, para ouvirem a palavra que vai começar agora. E eu quero dizer a vocês o seguinte, nós estamos, viramos o mês, todo mês a Irmandade não é segredo para a Irmandade, nós temos, além do nosso trabalho de evangelização, nós temos um trabalho que nós cuidamos das famílias, tem bastante famílias que nós cuidamos já há algum tempo, desde que começou essa linha, desde março de 2020, quando a salinha começou em fevereiro e março, nós já começamos a fazer esse movimento, mas era um movimento mais fechado. E daí o Espírito Santo foi nos guiando, Jesus foi nos dando a oportunidade de mais pessoas estar nos ajudando e mais necessidades ir aparecendo. Então, todo início de mês eu passo para a Irmandade essa parte. E quem sente, graças a Deus, muita gente já colaborou. No sábado nós conseguimos sanar o aluguel de uma família que estava em grande necessidade, e Deus deu a graça, preparou frutos, a gente também já cumpriu com essa parte, algumas outras partes também que a gente faz na questão de comida também, de compras, esse mês também já foi feito no início do mês, mas nós ainda temos aí demandas de bastante necessidade, hoje Deus preparou também alguns frutos, graças a Deus, e eu quero pedir à Irmandade que aqueles que ainda tiverem desejo de colaborar para que a gente continue esse trabalho, porque nós fazemos aquilo que Jesus nos mandou, nos deixou. São os dois ministérios que Jesus disse para a gente exercer, pregar o evangelho e ajudar o necessitado. Então, nós não estamos fora, nós estamos dentro da palavra de Deus e precisamos comunicar
a nós que estamos aqui em família, para que em tudo o nome de Deus seja glorificado. Nós não fazemos esse trabalho de estar expondo quem a gente ajuda, porque isso é muito dolorido. E não é o Evangelho. O Senhor Jesus Cristo, ele repudia essa situação. Ele falou que aquele que ajuda o necessitado, e a gente fala muito sobre isso aqui nessa linha. Muitos irmãos e irmãs entregam cestas básicas, órgão, instrumentos, aí expõe aquela família, tira foto, faz vídeo, põe nos grupos, isso ele já recebeu a sua glória diante da palavra de Deus. 5 de Mateus ou 6 está escrito, aquele que faz dessa forma, ele já recebeu a sua glória, não tem mais glória para ele diante da presença de Deus. Então a gente fica bem, bem ciente dessa situação, tá? Quando a gente ajuda alguém, a gente não tem que colocar em grupos, expor, principalmente quando criança. A gente vê aí as crianças, esses dias eu vi um vídeo no status de um irmão que está ali o pessoal fazendo, entregando cestas, entregando para um, chega na casa das pessoas, entrega, mostra a casa das pessoas ali em uma situação de calamidade, né, digamos assim. Isso não é o Evangelho, tá? Isso está extremamente fora da palavra de Deus. Quem lê, entende, sabe o que eu estou falando. Então, aqui nós não vamos expor a irmandade, colocar, ó, esse aqui está precisando disso, esse a gente faz isso. Nós cuidamos de famílias aqui, e famílias que têm muito amor. Inclusive, nós temos duas famílias que a gente não cuida mais, né? Que Deus abriu portas, e eles são tão gratos que eles avisam, irmã Elinai, não preciso mais da ajuda, porque Deus já abriu uma porta, Jesus já me presenteou com trabalho. Então, isso vai acontecendo aqui e o nome de Deus vai sendo glorificado. A Irmandade sabe que todo mês a gente fala sobre isso. Muita gente pergunta quem autoriza a gente fazer isso. Jesus Cristo. Há 2022 anos atrás, ele me autorizou a fazer isso. Ele autorizou nós a fazer isso aqui que nós estamos fazendo. Então, nós temos uma carta branca para poder fazer. Ele deixou para nós ajudar o necessitado. Eu queria muito, sabe? Como eu fiz, tá aqui a minha irmã, que não me deixa mentir. Sempre fazia isso, mas sozinha, não precisava de pedir a ninguém que me ajudasse, porque tinha condições. Hoje é mais fechadinho, né? E hoje o Senhor quer que nós todos ajudamos, nós todos favorecemos uns aos outros. Então, a obra hoje, ela continua. E Deus fazendo grandes milagres na nossa vida, grandes. Nós fazemos também um trabalho corpo a corpo aqui, de um servo de Deus. Ele tem ele mais os dois filhos dele. Um dos filhos dele já recebeu alta. Nós cuidamos aí dessa família, os três passando por um processo psiquiátrico muito tremendo. E batizaram aqui na salinha, encontraram a salinha. O pai batizou, a mãe batizou. Os meninos ainda não. E eles estavam todos passando por uma situação assim de... chegando a um estágio de demência dentro de casa. E Deus preparou que a gente pagou o psiquiatra. A irmandade dessa linha, eu falo a gente e nós, tá? Comprou o remédio, um recebeu alta mês passado, mês de janeiro. E ele disse para mim, o pai falou para mim, irmã Elinai, toda honra e glória seja dada a Deus. Mas através dessa linha, hoje eu estou vendo meu filho liberto. Porque não procuravam, porque é caro, a Irmandade sabe que um psiquiatra é muito caro, uma consulta, e é difícil pelo SUS. Então, tudo isso a gente vem fazendo, é um trabalho com muito cuidado, a gente não solta, sai dando dinheiro aí para todo mundo, não. Eu, quando é consulta, a gente pega o telefone do lugar que tem a consulta, paga a consulta, é remédio, vai na farmácia, a gente liga na farmácia, paga a farmácia. É um trabalho, é muito trabalho, tá, meus amados? Não é um trabalho fácil, não. O gás acabou, a gente liga no gás, a pessoa dá o telefone, a gente paga o gás, o aluguel, a gente liga para o locatário, e assim vai, a gente vai fazendo esse trabalho. Então, é um trabalho que exige tempo, exige comprometimento e, primeiro, amor. Porque se vocês não tiverem amor e eu também não tiver, eu não consigo fazer esse tipo de trabalho. E convido aos irmãos e as irmãs que tiverem disponibilidade, não olhem valores. Hoje o Senhor preparou uma oferta que eu achei lindo. Sabe, eu sou muito disso, eu sou muito minimalista nessas coisas. Eu acho as coisas pequenas, eu acho elas muito grandes, sabe?
Eu recebi, alguém me transferiu um valor R$4,23. Aquilo me chamou tanta atenção, porque é tão maravilhoso, era o que a pessoa tinha. Ela tinha esse valor e ela transferiu para ajudar o próximo. E eu paro para pensar e falo assim, meu Deus, que coisa mais linda. Isso é amor, isso é o evangelho, isso está dentro do nosso projeto. É um projeto de amor, isso aqui. Mês passado, irmão Reinaldo Alara, pastores contribuíram com esse movimento. Pastores de outras denominações. É, através do YouTube, irmã Elina, me chamaram de pastora, né? Eu falei, não sou pastora, eu sou cooperadora. Eu coopero com a obra de Jesus Cristo, com a obra de Deus que é Jesus Cristo. Eu sou uma cooperadora, eu colaboro, eu coopero. Os pastores são os que presidem lá, que na verdade nós chamamos de cooperadores também, mas eles, assim, achando muito lindo o trabalho, esse trabalho voluntário que a gente faz, sem uma... Como que eu posso dizer? A gente não tem um canal extenso, a gente não fica ali naquela pegada de, olha, vocês se inscrevam atrás. A gente pede, de vez em quando, para os irmãos dar um likezinho aí, que mais pessoas chegam à palavra, mas o nosso intuito é que a palavra chegue. E é Jesus fazendo, uma das pessoas que nós fomos pagar o aluguel, eu falando com o locatário desses irmãos, dessa irmã, na verdade, é uma irmã com 4 filhos, e a gente sanou o aluguel dela mês passado. Essa pessoa disse para mim assim, ela nunca viu isso, ela falou, eu nunca vi um movimento desse. E eu mandei o link da salinha, mandei tudo, né? Que aí eu vou evangelizando, tá? A gente vai fazendo a obra e a gente vai evangelizando. Paga um gás, evangeliza, faz o negócio, evangeliza, dá-lhe evangelho no povo. E para vocês verem como que é lindo, o casal está assistindo as nossas reuniões, me mandam mensagem e disse para mim, eles estavam devendo uma demanda, essa menina é uma mãe solteira, estava devendo uma demanda grande de aluguel e Deus preparou que a gente pagou. E a pessoa que aluga a casa para ela falou, agora esse próximo mês é a minha oferta, eu não vou cobrar o aluguel deles. Então a gente vê que são coisas assim que é muito lindo, né? Então essa é a obra, isso é o evangelho, isso é Jesus. E a autorização que nós precisamos foi na morte de cruz do Senhor Jesus, foi lá no Calvário. Quando ele foi pendurado no Calvário, ele deu autorização para mim e para você ajudar o próximo. Esse foi o mandamento. Inclusive, ele disse para Maria Madalena o seguinte, quando Maria Madalena estava jogando aquele vaso de alabastro sobre a cabeça dele, os apóstolos incomodaram, porque aquilo era caro, aquilo era muito dinheiro. E eles incomodaram e falaram, mas não faz isso. Inclusive, Judas era um deles. Ele falou o seguinte, o que ela está fazendo é preparando o meu corpo para a sepultura. Os pobres vocês sempre terão. Então, o que ele disse? Os pobres vocês iam ajudar sempre. Mas isso que ela está fazendo é só agora. Então, que nós olhemos para Jesus, nós aprendemos que o que nós estamos fazendo é para a honra e glória do nome do Senhor. Lá no grupo, eu coloquei o número da minha conta, coloquei o Pix lá também, e a Irmandade no grupo dessa linha do amor. A Irmandade só vai subindo a conversa que a Irmandade vai vendo. Quem não souber também, às vezes tem gente que não faz, né? Pix, só é depósito. Me chame também no WhatsApp e a gente vai fazendo com que essa obra continue. Nós tivemos muita obra, porque eu não consigo contar tudo. Vai passando, eu vou apagando as conversas. Até disse para a mamãe hoje, eu vou apagando as conversas, as coisas vão acontecendo, aí depois que está tudo resolvido, eu apago. Mas tem tanto testemunho, sabe? Tanta obra que Deus tem feito na nossa vida através do amor. Isso é amor. E que Deus continue nos abençoando e nos enchendo de amor, caridade. E, acima de tudo, que a gente possa olhar para o lado. Olha, a gente tem que olhar um pouquinho para o lado e para trás, tá certo? Olhar para trás um pouquinho. Quem está ficando lá atrás? Eu vivo no meu conforto, mas e o meu irmão? Como que eu faço? Até disse para os irmãos, olha lá para o seu porteiro,
para a porteira da sua igreja, leva um bolinho, dá para ela. Se você não tem tempo de fazer o bolo, vai na padaria, compra um bolo bom, entrega, fala, olha, eu trouxe um bolo para você tomar café, sua casa é pequena, não tem como convidá-lo. Leva um bolo, leva um chocolate, sabe? Está aí todo mundo comemorando Páscoa, a gente não comemora, mas compra uma caixinha de chocolate, leva para aquela criança carente, compra um bombom, leva. Meus amados, isso é amor. O nome disso é amor, é Jesus. É isso, irmão Rinaldo. Amanhã, 7 horas da manhã, nós estamos aqui lendo 1 de João. Eu peço que vocês já leiam aí hoje, 1 e 2, capítulo 1 e 2 de João. E à tarde nós vamos ter reunião, eu não sei se é às 15 ou às 14, com o irmão Fernando Amorim. De manhã, irmão Júlio está aqui fazendo uma visita. Eita, que amanhã a gente não para. E às 18 horas, o irmão Marcelo Pires também está na salinha amanhã. Glória a Deus, Deus abençoe, que o nome de Deus seja glorificado. Bom, Reinaldo, é contigo. Amém, glória a Deus. Meus irmãos, boa coisa é, se os irmãos sentirem alegria, cooperar, porque a nossa natureza humana, a gente tem dúvidas em fazer o bem, né? E a vontade de fazer o bem, ela passa tão rápido, porque a incerteza, ela... Verdade. Ganha espaço na mente tão rápido, e às vezes o mal a gente fica maquinando, fica remoendo, no dia seguinte a gente dorme, acorda, pensa no mal que alguém fez e quer fazer igual, pensa no que a gente vai fazer para a gente sair por cima de uma situação, e quando a gente sente de levar um chocolate para uma irmã na igreja, a gente fala, bobagem, isso daí é coisa da minha cabeça, e aí a gente não leva, e às vezes a oportunidade que passa. E às vezes é um teste do Senhor para saber se você tem a caridade no teu coração de dividir aquilo que o Senhor colocou dentro de ti. Então, os irmãos, façam que o coração dos irmãos sentirem. Lembrando amanhã da programação da salinha, graças a Deus, nós só louvamos o Senhor por isso, que vai ser um dia cheio das bênçãos de Deus. E agora nós vamos cantar o hino primeiro e aguardar que do alto do céu o Senhor envie a sua palavra. Hino número 1, meus irmãos. Glória a Deus. Aleluia. Thank you.
Glória ao nome do Senhor, bendito seja Deus. Irmão Vando, o Senhor mostrou a palavra por mão, serve a Deus, meu irmão. Glória a Deus. Temos prazer em... Mostrou não, meu querido. Deus que abençoe. Amém, meu irmão. Glória a Deus. Bendito seja Deus. Glória ao poder do Santo Senhor. Nós te amamos, Senhor. Nós te adoramos. Glória ao Senhor. Deus. Amo teu querido. Glória a Deus. Senhor, tenha piedade de nós. Tem irmão Fábio aí também, irmão Rinaldo. Cadê? Irmão Fábio, glória a Deus, meu irmão. Serve a Deus, querido. Temos grande prazer em ouvir. Deus abençoe, Anjo. Estamos aqui na comunhão, filho. Amém. Glória a Deus. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Sim. Deus seja louvado. Amém. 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 Nós vamos ler com a ajuda e com a força de Deus o livro que se encontra em Aos Hebreus, capítulo 10, verso 19. Glória a Deus. Aos Hebreus, capítulo 10, verso 19. Glória ao Senhor. Glória a Deus. O livro de Hebreus vem logo após o livro de Filemão. E antes do livro de Tiago, finalzinho da Sagrada Escritura. Lemos com a ajuda de Deus e com a guia do seu bom Espírito e com a misericórdia do Pai. No título diz: a exortação a perseverar na fé. Tendo, pois, irmãos, ousadia para entrar no santuário pelo sangue de Jesus, pelo novo e vivo caminho que ele nos consagrou, pelo véu, isto é, pela sua carne, e tendo um grande sacerdote sobre a casa de Deus, cheguemo-nos com o verdadeiro coração e inteira certeza de fé, tendo os corações purificados da má consciência e o corpo lavado com água limpa. Retenhamos firmes a confissão da nossa esperança, porque fiel é o que prometeu. E consideremos-nos uns aos outros para nos estimularmos à caridade e às boas obras, não deixando a nossa congregação, como é costume de alguns, antes ademoestando-nos uns aos outros, e tanto mais quanto vedes que se vai aproximando aquele dia. Porque se pecarmos voluntariamente, depois de termos recebido o conhecimento da verdade, já não resta mais sacrifício pelos pecados, mas uma certa expectação horrível de juízo e ardor de fogo que há de devorar os adversários. Quebrantando alguém a lei de Moisés, morre sem misericórdia, só pela palavra de duas ou três testemunhas. De quanto maior castigo cuidais vós, será julgado merecedor aquele que pisar o Filho de Deus e tiver por profano o sangue do testamento com o qual foi santificado e fizer agravo ao Espírito da graça? Porque bem conhecemos aquele que disse: minha é a vingança, eu darei a recompensa, diz o Senhor, e outra vez o Senhor julgará o seu povo. Horrenda coisa é cair nas mãos de Deus, do Deus vivo. Lembrai-vos, porém, dos dias passados em que, depois de serdes iluminados, suportastes grandes combates de aflição. Em parte fostes feito espetáculo com o vitupério e tribulação, e em parte foste participante com os que assim foram tratados, porque também vos compadecestes dos que estavam nas prisões, e com gozo permitiste a espoliação dos vossos bens, sabendo que em vós mesmo tendes nos céus uma possessão melhor e permanente. Não rejeiteis, pois, a vossa confiança, que tem grande e avultado galardão.
porque necessitais de paciência, para que depois de haver desfeito a vontade de Deus, possai alcançar a promessa. Porque ainda um pouquinho de tempo, e que o que há de vir, virá, e não tardará. Mas o justo viverá da fé. Se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. Nós, porém, não somos daqueles que se retiram para a perdição, mas daqueles que crê em para a conservação da alma. Amém. Amém. Glória a Deus. Queridos irmãos, nessa noite, por grande misericórdia, o Senhor revelou a sua palavra no livro de aos Hebreus, uma epístola que não há, por certo, o seu escritor. Ele foi escrito por um autor anônimo, mas as palavras que estão neste livro são palavras tão lindas, palavras tão puras, tão santas, uma epístola que nos ensina a doutrina cristã, como devemos servir a Deus. E a natureza, irmãos, deste livro de aos Hebreus, é uma natureza muito clara quando nós lemos este capítulo, demonstrar que o nosso Salvador Jesus Cristo, ele é superior a Moisés, que a graça, que o amor, ele superabundou e que a lei não faz mais sentido. Ele traz aqui um exemplo de que na lei de Moisés, para você ser julgado... Glória a Deus, Jesus! Bastava duas ou três testemunhas, e assim você já sofria o peso de uma culpa, ou era colocado, imputado em ti algo que você não tinha. E a graça, ela vem com o propósito de acabar com a injustiça, mas de colocar dentro do coração a esperança. E isso demonstra que Jesus Cristo, sendo sumo sacerdote, ele é maior do que todos. Foi maior, será maior. E quando ele passou, ele deixou exemplos de fé. E o autor deste capítulo, ele escreve para perseverar na fé. Quando ele usa a palavra perseverar, a perseverança, meus irmãos, é um sentimento de não desistir. É um sentimento, e que uma palavra se usa muito agora, das pessoas que se frustram no mundo, que é a resiliência. Ou seja, toda vez que eu estou lá embaixo, eu procuro uma forma de me levantar. O mundo se apoia na força do próprio braço. E quando nós não temos mais condição de nos levantarmos, nós olhamos para o alto e uma mão amiga estendida a nós. Levanta, filho. Levanta, filha. Continua a perseverar na fé. Glória ao nome do Senhor. E a perseverança, irmãos, ela está acima da responsabilidade, acima de qualquer outro adjetivo de não desistência. Você perseverar é você batalhar. É você suar, é você não desistir em hipótese alguma. E aqui, ele quer ensinar o povo hebreu. Ele quer ensinar os judeus que, por certo, havia uma igreja em Israel. Havia um povo congregado. E ali, por certo, eles debatiam esses assuntos. Será que Moisés é maior que Cristo? Será que Cristo é maior que Moisés? Será que vamos continuar fazendo sacrifício de animais conforme o nosso pecado? Não. A partir de agora, se você pecar, quebrantar a aliança que foi feita entre a tua alma e o Senhor, você estará aqui pagando o preço de um fogo eterno. Então aqui, irmãos, ele ensinava, ele dizia: olha, não desista. O seu coração tem que ser verdadeiro. Você tem que ter fé dentro de ti. Você tem que tirar da sua mente pensamentos ruins.
você tem que possuir um corpo com uma água limpa. E aquele dizia, não vamos deixar de congregar, ou seja, não vamos deixar de servir a Deus, de estarmos reunidos, de ouvir os conselhos dos mais antigos, da palavra, da inspiração do Espírito Santo. E aqueles que querem colocar costumes dentro da igreja, demoesta, orienta, aproxima. Irmãos, as novidades, elas estão aí, os pensamentos. Tantas inspirações contrárias, tantos dardos inflamados, tantas setas malignas que fazem com que o povo de Deus, o crente, o filho, ele turbe o seu coração. E aqui, irmãos, como essa epístola ensinava, hoje o Senhor veio aqui nos ensinar esta noite a não ouvir, a não deixar o nosso coração turbado, a não gerar dúvida na nossa mente. Mas hoje o Senhor vem com a inspiração do Espírito Santo dizer e anunciar, persevera na fé. A fé que foi depositada no teu coração permitirá que o irmão e a irmã alcancem das mãos de Deus grandiosíssimas obras. Bendito seja Deus, não deixa que o mundo influencie a tua crença em Cristo. Não deixe, irmãos, com que a vaidade humana, que o teu redor, que o teu próximo influencie, questione a tua fé. Não, a fé que foi colocada no teu coração, sim, é um dom de Deus. Alguns têm uma porção maior, outros uma porção menor. Mas o Senhor, ele colocou essa porção dentro do teu coração, porque ele sabe que essa porção, ela será granjeada. E hoje o Senhor diz, eu estou pegando na tua mão, filha, filho, eu estou te levantando do pó. Hoje eu estou dizendo que a tua fé tem te salvado. Glória ao nome do Senhor, a fé que eu encontrei em ti, a fé que tu ligou este telefone, clicou no aplicativo, que abriu o YouTube para ouvir a uma consciência, Senhor, a minha fé é pequena, eu não sei se alcançarei aquilo que eu vejo em Deus, te anuncio, Senhor, mesmo que a tua fé seja pequena, tu tens perseverado de valor em valor, de porção em porção, glória ao nome do Cordeiro, e hoje, Senhor, tens a tua fé alcançará de Deus aquilo que almeja o teu coração. Glória a Jesus. E aqui, irmãos, ele dizia ainda que depois que ele expõe sobre o grande poder de Cristo, que o Senhor julgará o seu povo, ele faz um alerta. Aqui, no meu entendimento, irmãos, na leitura e na inspiração do Espírito Santo, é um conselho para desapegar do passado, um conselho para esquecermos aqueles rudimentos que nos enfraqueciam. Irmãos, a nossa memória, ela tem um poder de nos enfraquecer. A nossa lembrança, ela tem um poder de nos afastar da fé. Hoje, o Senhor coloca uma pedra na tua má lembrança. Hoje, o Senhor apaga a tua memória. Glória a Deus! Irmã, a irmã pode até lembrar, mas o teu coração não vai estar mais naquilo. Amém, a irmã, Senhor, pode até lembrar de uma situação que te distanciou de Cristo. Uma situação difícil que passou, ou até mesmo momentos de largueza quando tu tinhas em tempos atrás, mas que te afastavam do Senhor. O Senhor diz, hoje estou apagando esta má lembrança, porque a fé que foi depositada, ela tem que ser maior do que a tua memória. Então, nesta palavra, nesta noite, o Senhor está dizendo, desapega do passado, saia do primeiro rudimento da fé, suba um degrauzinho na fé, na presença de Cristo, não que
questione o teu Deus por aquilo que tu tens passado. Não questione o teu Deus o tempo que será. Não, o Senhor sabe. Vai ser o tempo de aperfeiçoar a tua alma. Vai ser o tempo exato para que tu saia do primeiro rudimento e suba. Cresça na graça e no conhecimento de Deus. Olha, irmãos, que coisa gloriosa que o Senhor traz nesta noite. O Senhor quer, irmã, que tu cresça na graça e no conhecimento de Deus. E ainda aqui, ele dizia isso. Olha, vamos ademoestar, vamos servir a Deus, vamos esquecer o passado, vamos esquecer Moisés, que foi um excelente, um grande profeta. Mas agora nós temos o maior de todos. Nós temos aquele que sacrificou a sua vida como um cordeiro inocente, sofreu. Sobre as suas vestes foi lançado sorte. Quando teve sede, tomou aquele vinagre e, ao tomar o vinagre, ele disse, acabou. Aí ele entregou o seu espírito e assim consumou tudo. Está escrito que a terra foi tomada de uma grande escuridão. Glória ao Senhor. Porque naquele momento, o pecado da humanidade foi perdoado por Cristo. Irmãos, nesta palavra, o Senhor hoje quer demonstrar a ti a grandeza do Filho dele. Não se apegue a costumes, não se apegue a más conselhos. Este livro tem tudo o que a irmã precisa. Amém. Tudo que o irmão precisa. Amanhã foi dito aqui que vai ser lido o capítulo 1 e 2 de João. Para mim, um dos capítulos mais lindos da Sagrada Escritura é o primeiro capítulo de João, quando diz que o Verbo foi feito carne, porque o Verbo estava com Deus e o Verbo era Deus. E este Verbo precioso desceu na terra para perdoar os meus e os teus pecados, para dizer que nós somos dignos de um dia estar com ele numa grande ceia. Este Verbo divino, ele veio aqui embaixo da terra para dizer que, ainda que nós andemos errados, ainda que haja fraqueza em humanidade em nós, que estamos desprendidos das coisas celestiais, ele nos abraça, ele nos perdoa e ele nos ama dia após dia. Glória ao nome do Senhor, irmãos. Mas hoje o Senhor veio arrancar e rasgar um passado que te amarrava, um pensamento tão duro que não deixava mais a tua mente cauterizada a acreditar nas palavras inspiradas pelo Espírito Santo. Mas hoje o Senhor veio desvendar o segredo do teu coração, irmão. Irmã, hoje o Senhor veio desvendar o segredo do teu coração. E a fé que ele encontrou, essa fé será a tua libertação. Horrenda coisa é cair nas mãos de Deus. Se você cair nas mãos de Deus, se estiver no acerto, a mão será misericordiosa. Se cair no erro, ela também será misericordiosa, porque Deus é misericórdia. Mas aqui, irmãos, quando eles escrevem, é justamente se eles negarem a Cristo e continuarem na lei. Aí sim, a mão do Glória Senhor. Glória a Deus, Senhor. Não é uma ameaça a palavra. É só o que está escrito no entendimento do Espírito Santo que nos traz. Ainda que o Senhor nos perdoou, ainda que erramos, fomos perdoados. Mas se voltamos para trás e voltamos para o primeiro rudimento da fé, irmãos, horrendo é cair nas mãos de Deus. Porque o Senhor vai nos amando, vai nos dando chances, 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 vai nos amando e perdoando. Mas se ainda estamos apegados naquilo que não alegra o Senhor, ele pode pesar a sua mão sobre nós. E assim, irmãos, caminhando para o fim dessa palavra, ele dizia, não rejeiteis a vossa confiança. Quem é a confiança? É Cristo. Ou seja, não rejeita Cristo. Não, não vira as costas para a tua confiança. Sabe por quê? Porque nós teremos grande avultado galardão.
porque necessitais de paciência para que, depois de haver desfeito a vontade de Deus, possais alcançar a promessa. Olha só, irmãos, para terminar essa palavra. Eu acho lindo aqui o Senhor traz agora nessa revelação. O título diz a exortação a perseverar na fé. Ou seja, glória a Deus. Ele está dizendo, irmãos, nós precisamos perseverar na fé. Não podemos esmorecer, não podemos andar, voltar para trás, não podemos renegar Cristo, que é o Salvador. Temos que perseverar, porque muitas das vezes, o que é a perseverança? Muitas das vezes é viver naquilo que não vemos, não apalpamos, e esperar algo que nós sabemos e temos a certeza que chegará, mas nós não temos condições de ver. Então, nós temos que perseverar naquilo que não vemos, acreditar naquilo que não abraçamos, mas sentimos dentro do nosso coração. Olha só, ele diz isso no começo. E para terminar esse capítulo, qual que é o conselho que ele deixa? Olha, como eu falei, exorta, a exortação, persevera na fé e saiba. Sabe por quê? Porque o justo, ele viverá pela fé. E se ele recuar, a minha alma não tem prazer nele. Glória ao seu nome. Santo é o Senhor que manda essa palavra. Aquela pessoa, aquela alma, aquele irmão que não consegue viver na fé, que não consegue viver pela fé, ou seja, que vira as costas para a fé, que vira as costas para a esperança, para a confiança, para aquele Deus vivo que nós temos, a minha alma não tem prazer nele. Ou seja, viver sem fé é como uma garrafa sem água. É como caminhar num deserto sem uma sombra. Viver sem fé é caminhar sem esperança. É quando a confiança já se deteriorou. Viver sem fé é viver sem propósito. Viver sem fé é perder a esperança de que um dia seremos chamados filhos da salvação eterna. Mas hoje, por essa palavra e a grande misericórdia de Deus, ele veio restaurar a tua fé. Viu, irmã? Viu, irmão? O justo viverá pela fé. E quanto mais tu perseverar, quanto mais tu batalhar, quanto mais tu servir a Deus na caridade, mais o Senhor te abençoará. Agora, viver sem fé, a tua alma, a minha alma, não encontrará o Senhor, porque o Senhor não terá prazer nele. Irmãos, vamos perseverar por essa fé. Vamos agarrar esta fé. E vamos pedir a Deus, nessa última oração, de gratidão a Deus, mas nós vamos pedir que o Senhor aumente a nossa porção de fé, para que possamos ter mais paciência, esperança em aguardar, porque nós sabemos que um dia chegará a minha vitória, a minha promessa, a tua vitória, a tua promessa. Persevera pela fé, não desanima, não vira as costas para aquilo que o Senhor prometeu, ele há de cumprir. E se o Senhor encontrar fé no nosso coração nesta noite, poderoso é o Senhor para colocar na nossa mão aquilo que almeja o nosso coração. Deus seja louvado. Amém. Amém. Uma oração. Glória a Jesus. Vamos agradecer a Deus. Amém. Glória a Deus, aleluia. Glória. Senhor, dá oração de agradecimento. Quem sente glória de agradecer, meus amados, é só levantar a mãozinha e agradecer a reunião. Glória a Deus. Glória a Jesus, irmã Graziele, pode orar. Glória a Deus. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, no nome do seu Filho amado, Senhor Jesus Cristo, meu Pai, estamos aqui em ato de agradecimento, Senhor, por mais esse momento, meu Pai, na sua santa presença, que o Senhor teve misericórdia, Senhor, de nós. Te agradecendo, Senhor, pelos testemunhos, pelos hinos, e te agradecendo glória pela santa, gloriosa palavra, meu Pai. Glória a Deus. Senhor, nos coloca debaixo das tuas asas, nos cobre com teu sangue, Senhor, nos guarda, nos proteja de todo mal. Te agradecemos, meu Pai, por tudo. Nada no nosso nome, sim no nome do Senhor Jesus Cristo, que vive e reina para todos sempre. Amém. Amém. Glória a Deus. Aleluia, o nome do Senhor.
Bendito seja o Criador. Aleluia. Deus seja louvado. Amém. Amém. Glória a Deus. Irmãos, para encerrarmos o hino que foi chamado no YouTube, hino 225, 225, glória a Deus. Aleluia. Glória ao glória a Deus, meus irmãos, minhas irmãs, que Deus abençoe grandemente nossa irmã Elimar, nossa irmã Elinai, e o Senhor retribua com as bênçãos celestiais, os irmãos que estiveram aqui conosco no YouTube, no Zoom, que as bênçãos de Deus sejam derramadas nas vossas vidas, que os irmãos possam estar aqui também nessa linha do amor de Cristo Jesus amanhã, nas atividades espirituais que esta salinha tem está disposta a fazer, meus irmãos. Isso é tudo trabalho para a honra e glória de Deus, não é um trabalho para a glória humana, mas sim para o Senhor. Mas que o Senhor abençoe a cada um dos irmãos, das irmãs, e que na preparação de Deus também, ainda esse mês, se tudo der certo, nós estaremos juntos novamente, seja congregando ou seja aqui auxiliando os irmãos naquilo que for necessário. Minha irmã, mais alguma parte, irmã Elinai? Vou agradecer a você também pela presidência, agradecer a Elimar também por ter tocado, toda a Irmandade presente, tivemos aqui nesta noite 386 conexões, uma reunião abençoada, né? Glória a Deus, uma boa noite para todos vocês, e que nós possamos ser assim, cada dia mais agraciados por tudo isso que Jesus vem fazendo em nossas vidas. Deus abençoe, irmão Reinaldo. Amém, minha irmã. Amém. Meus irmãos, irmãs, se puder, vamos fechar os olhos. Que a paz de Deus, a sua graça, o seu amor e que a fé em Cristo estejam dentro dos nossos corações para sempre.
Amém. Amém. Paz Deus, irmão. Amém. Amém. Pode abrir o microfone de novo, irmão Rinaldo, para saudar a irmandade. Deus abençoe. Pai de Deus, irmão Rinaldo. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe. Pai Deus com todo. Pai Deus com todo. Pai Deus, irmão Rinaldo. Amém. Pai Deus, irmão Fábio. Amém. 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 Amém.